Nós estamos pegando aqui a série 200 e a gente estava verificando aqui uma outra reclamação aqui é falta de eficiência. Aí eu coloquei aqui, liguei, as pressões estão tudo ok, depois eu vou ligar para vocês verem. As pressões estão muito boas, a gente tem um retorno aqui muito bom, ou seja, o sistema está funcionando bem. E lá dentro eu não estou conseguindo 14 PSI. Deixa eu só filmar ali rapidinho, já libero aqui. Ó. Então o que a gente fez aqui? Ó, a gente colocou aqui o termômetro, não estamos conseguindo 14 graus aqui na saída. E as pressões lá estão muito boas. Então o que, eu fiz aqui, a gente abriu, tá? Tirei aqui para acessar um pouco da caixa, tirei só a resistência para a gente poder dar uma olhada dentro da caixa de ar, tá? Não sei se vai dar para ver daqui, ó. Ó, mas já dá para ver lá, olha a quantidade de sujeira que tem dentro dessa caixa. Porque esses veículos aqui, eles são todos de trabalho aí na estrada de terra mesmo, chão direto, fora de estrada. Nunca foi feito nenhuma manutenção nesse aspecto aqui. Então não adianta a gente fazer ali, ó, a carga tá correta e a caixa tá muito suja. Então a gente vai tentar fazer aqui, o certo, a gente, como eu falei, não tem tempo hábil aqui no treinamento pra gente fazer isso. A gente teria que desmontar todo esse painel pra gente fazer essa limpeza e vamos ver se melhora a eficiência aqui, ó. Então é isso daí. Então, mais uma dica aí, às vezes você tá com as pressões tão boas, não tem eficiência, se trabalha nesse tipo de serviço que é carro fora de estrada, esse é um problema muito comum. Beleza? Ah, o Wagner fez o seguinte, ele tirou o que ali, né, Wagner? Tirou as travas ali? Trava. Da onde ali? Aqui, ó. Tá. Segura. Tirou as travas. Três travas que segura. Legal. E um parafuso 10, agora eu vou soltar aqui lá embaixo, né? Pra gente ver se a gente desce pelo menos essa parte da caixa, né? Certo, né? A gente desmontar a caixa inteira pra fazer a limpeza. Mas só pra gente ver se vai dar o resultado ou não. Ah, deixa eu até passar. Ah, passa o dedo ali, ó. Ó. Ó, dentro da caixa. Olha a situação, ó. Tá vendo, pessoal? Não tem como, né? Vai perder eficiência mesmo. Aí eu filmo aqui, depois eu mando pra vocês, porque eu queria tentar pelo menos melhorar um pouquinho disso. A gente tirou a resistência aqui, tirei as travas, né? o Wagner tirou as travas, a gente fez uma limpeza superficial aqui, mas depois nós vamos desmontar esse painel todo pra fazer uma limpeza, mas só pra gente poder ver se vai ter algum ganho aqui. Tava dando quanto, Bila? 14, né? 14 graus. 14 graus. Tá? Acabamos de ligar o ar, vamos esperar aqui um pouco pra gente ver se a gente vai ganhar alguma eficiência aqui. Tá? Ele tá aqui, ó, na velocidade média. Vou até colocar um pouquinho aqui, ó. Colocar, não, tá na média. Ok, tá frio. Tá? Já teve um ganho. Vamos ver aqui. Ele no passado tava dando 14, 15 graus, né? Tava muito ruim. Ó, já estamos caindo pra 12. Um ganho muito bom. Já estamos, ó. Já tá aí, tá caindo. Isso já tá em lenta, tá? Ó, nós estamos em lenta, tá? Nem mil giros. Vamos aguardar aqui. Vixe, já tá, já deu pra ver aqui, ó. Melhorou 100%. Então, deu pra ver, pessoal. Você vê aqui, ó. Obstrução no evaporador. O sistema tava ok, carga ok, tudo certinho. Obstrução no evaporador. Aí, se fizer a desmontagem e a limpeza ali, a gente vai ganhar muito mais eficiência aqui, porque é um veículo que tem um rendimento bom. Ó, desligou, ele desligou agora. Só ligou. Vou colocar um pouco mais de ventilação. Eu aumentei aqui para a velocidade máxima. Agora nós estamos acelerando lá 2 mil giros. Já chegamos na casa dos 9. Né? Para quem tinha 15, chegamos aqui e já melhorou bastante. Tá, deixa eu mostrar as pressões para vocês lá. 9 graus. Ó, as pressões. Hoje 30.
30 graus aqui, 32 graus, tá? Ó, caiu 9. Caiu pros 9, ó. Ó, deixar aqui, ele vai. Deixar ele. Vamos deixar ele funcionando aqui, depois a gente volta aqui pra ver. Procedimento de recolhimento, nós vamos refazer a carga desse veículo aqui, né? Eles não estão refazendo aqui, então agora estão vão fazer sozinho aqui. Então tá lá recolhedora 60 gramas. A gente tá fazendo isso? Ó, isso aqui, esse veículo vai 475 gramas, mas já foi mexido aqui algumas vezes, então a gente não sabe se a carga tá a mais ou tá a menos. A gente vai fazer uma carga por peso para ter certeza de que a carga está correta, para ver se a gente consegue até melhorar um pouquinho mais a eficiência. Como eu disse, chegamos aqui a 9 graus com uma limpeza superficial dentro desse painel aqui, ó, dentro da caixa evaporadora. Mas agora vamos conferir a carga, porque depois eles vão desmontar, fazer a limpeza e já vão ficar com a carga correta. Aí já começa a ver a eficiência, se vai melhorar ou não. Recolhendo aqui, ó, 560, e o veículo pede 470. No processo de recolhimento, ainda nem entrou ainda em vácuo ainda. Provavelmente ali, vamos chegar na casa de uns 600 gramas. Ou seja, eu tinha fluido a mais aqui. Tá, aqui foi feita uma carga por pressão. É isso que às vezes eu comento, né? Tem que tomar muito cuidado com a carga por pressão. A gente tem que saber o que está fazendo. Porque se você faz de forma incorreta, acontece isso daí. Você coloca fluido a mais ou coloca menos. Tá aqui provado, 550, 560, ainda estamos recolhendo aqui, ó, estamos entrando no vácuo aqui, e ele vai 580, já está indo para 580, vai dar mais, com uma perda que a gente vai ter aqui nas mangueiras, no filtro, que fica um pouco aqui, vai, tinha mais de 600 gramas aqui nesse veículo, com certeza. Ó, agora já entrou lá em vácuo, então estou com o meu recolhimento já legal.